costa. Stop eating. Oh, yeah. O lago tá congelado agora? Foda que a neve. Nossa, isso aqui ficou bonito, hein? Nem parece de verdade. A lua. Nossa senhora, tá muito frio, cara. Não, frio tá, ué. Tá mais congelado que aquele. Olha aquele pato ali, tá vendo? Ah, pro inferno, hein? Não. Não é que ele tá tranquilo demais, cara. Congelado? Não. Já congelado com esse tempo também, cara, de morrer, viu? Hã? Caraca, esse negócio de ver fundo. Ah, que rasinho, cara.
É, mas não tá tão... Aqui é o rastro do... Do pé grande. É, do Bigfoot. É, do pé grande. Passou aqui, ó. É, já passou mesmo. Passou aqui, passa a noite, sempre à noite, ó. Fala que não é um rastro, direitinho. Vamos ver. Aqui é a beiradinha, nossa. Olha só o tanto que afundou. Mas que dá medo, dá, viu? Aí, cara, você tá em cima do lago e de repente... Ai! Aqui trincando. Tarde demais. Vai dar a volta aqui, você tá de botina. Oh. Esse dá pra ouvir os estalos. Gelinho. Vou até ficar aqui de cima de besteira, com certeza. Aí até nessa parte branca aí tá congelado. Deixa eu ver como é que você afunda, legal. Isso vai quebrar. Não, quebrar não quebra. Você bate. Pulou na beira daquela árvore pra subir. É. Isso aí pra subir aqui. Você vai afundar, palhaço. Nossa! O que que? Foi um estalo? Foi, mas tá bom lançando em geral. Bateu debaixo do meu pé, cara. Não quer a lua, tentei pegar ela. Ali, você sabia que dá pra ver as crateras da lua com essa... Tem os buracos? Uhum.